Todos os anos, estudantes e servidores da UFRN promovem uma semana de ações transformadoras em municípios de até 15 mil habitantes no interior do estado. É o programa Trilhas Potiguares. Na semana passada, a UFRN abriu inscrições para que as prefeituras participem do programa. A gente conversa agora com o Breno Cabral, que é pró-reitor adjunto de extensão. Ele vai explicar para a gente como é que funciona o programa. Boa noite, pró-reitor. Seja bem-vindo aqui ao TV Notícias. Bom, boa noite. Agradeço aí a participação mais uma vez. É, professor, para a gente iniciar aqui o nosso bate-papo, o programa já atingiu quantos municípios? Então, o programa já atingiu mais de 70% do estado do Rio Grande do Norte. Antes ele não tinha as determinações que temos hoje de atender municípios de até 15 mil habitantes. Então, antigamente pegávamos municípios maiores também. E aí, por isso que chegamos a quase 70% do estado. Queria que o senhor explicasse para a gente como é que funciona. Quando chega essa caravana no município, que ações transformadoras são feitas nas cidades? Então, a caravana, na verdade, ela é sempre recebida com muita alegria nos municípios, principalmente porque as ações são ações que os próprios habitantes do município é que requisitam. Então, não são ações definidas pela própria UFRN. Então, existem várias etapas para a formatação até chegar, até culminar, na verdade, nessa semana de ação onde estamos nos municípios. Numa primeira etapa, os coordenadores da UFRN visitam os municípios, se reúnem com líderes comunitários, com prefeitura, enfim, para que eles possam colher informações e saber que equipe eles vão montar para atender efetivamente a população. E quais as principais necessidades que ao longo desses 22 anos de programa vocês identificam que os municípios apontam mais? Ah, com certeza, educação e saúde são dois pontos que têm sido bastante requisitados. O programa tem uma característica muito interessante de ações inter e multidisciplinares. Então, quando eu falo de educação, não é que efetivamente vão ser ações só em educação ou só em saúde. Elas são diversas, na verdade. E quando a gente fala na educação, por exemplo, a gente tem desde reciclagem de professores no município, que às vezes demoram alguns anos para conseguir fazer uma reciclagem, para conseguir dispor de tempo, de vir até a capital, por exemplo, e proporcionamos essas reciclagens, até trabalhos com as próprias crianças dentro da escola. Então, são bem variadas essas ações. É possível dar uma olhadinha para os municípios que já foram atendidos para saber se as ações que foram implementadas lá atrás, elas continuam sendo efetivadas? Ah, sim. Esse é um trabalho que temos feito ano a ano. Nos últimos 4 anos, principalmente, temos lançado relatórios anuais. E é interessante que esses relatórios são relatórios que fazemos com base na resposta dos nossos coordenadores e na resposta dos municípios, do coordenador local. E a gente tem que conseguir entender se realmente o que a gente está aplicando está tendo efetividade. Isso a gente sabe através de um relatório que o próprio município manda para a gente após a saída do Trilhas. E aí temos acompanhado alguns municípios que se repetem com ações propostas. Um dos quesitos no questionário é que eles identifiquem que ações eles esperam dar continuidade para o ano seguinte. E temos percebido que mais de 80%, a gente tem isso em percentuais, mais de 80% das ações propostas elas têm realmente acontecido no ano seguinte. Isso é muito gratificante para a gente quando a gente visita um município e percebe que o que foi implantado no ano anterior ou em anos anteriores foi dado continuidade. Professor, a UFRN abriu agora o período para que as prefeituras de até 15 mil habitantes, é só esse o pré-requisito para a cidade participar do programa? Então, existem alguns pré-requisitos. Eu acho que ter até 15 mil habitantes é o principal pré-requisito. Dentre os outros pré-requisitos que estão, na verdade, de eliminação, é quando acontece, isso é muito raro de acontecer, mas quando acontece de um município participar em um ano no Trilhas Potiguares e no ano seguinte, por exemplo, não nos mandar os relatórios ou não cumprir com a parte dele, que na verdade é receber e ajustar a nossa equipe com a própria população. É muito raro disso acontecer, mas está dentro dos pré-requisitos. E esse período vai até quando? Esse período vai até a primeira semana de fevereiro. E já estamos divulgando, na verdade as inscrições são dentro do próprio site do Trilhas, que é www.trilhaspotiguares.ufrn.br, e já estamos recebendo inscrições dos municípios para começar esse período de avaliação. Apenas o gestor pode fazer essa inscrição? Porque muitas vezes você tem um prefeito que não tem essa não está antenado com o que está acontecendo, e às vezes um líder comunitário pode fazer isso ou não? Só o gestor, o prefeito? Infelizmente, como se trata de um contrato, na verdade, de parceria, de um termo de cooperação,
efetivamente, entre a universidade e o município, realmente tem que ser o prefeito. Mas nada impede que a população cobre dos seus líderes para que se faça essa inscrição, que se possa lembrar. Muitas vezes os prefeitos, dentro das suas ocupações, não conseguem realmente ter tempo de estar aí nas redes sociais ou de ver que esse tipo de edital está saindo. Então é interessante que se possa realmente lembrar as prefeituras. Alguns, por falta de tempo, realmente dão procuração para que alguém da própria prefeitura possa vir assinar o convênio com a gente. Ok, queremos agradecer a participação hoje aqui no TV Notícias do pró-reitor de extensão, pró-reitor adjunto, Breno Cabral. Breno, muito obrigado. Sucesso durante a edição 2019 do Trilhas Potiguares. Eu que agradeço e convido aí a todas as pessoas aí no estado do Rio Grande do Norte, com municípios de até 15 mil habitantes, que venham se inscrever, que cobrem dos líderes, dos prefeitos, que possam fazer essa inscrição para que possamos atender a todos. Ok, muito obrigado. Boa noite.